Você já deve ter ouvido muitas mentiras sobre mim, principalmente quando falam em direitos humanos. Os direitos humanos são a defesa da vida, da dignidade humana. São das Nações Unidas, fazem parte da dimensão cristã do mundo. Os direitos humanos são uma proposta de integração, de respeito, de dignidade humana. Eu sempre trabalhei com crianças, eu sou uma professora, comecei muito cedo. A partir do momento que eu entendi a situação da infância, eu comecei a me dar conta que as crianças são um espelho da vivência familiar. E é isso que me trouxe a ser uma defensora de direitos humanos. Talvez você não saiba, mas eu sou uma das autoras da lei que aumentou a pena quando os policiais são atingidos pelo crime. Justamente por reconhecer o trabalhador e a trabalhadora da segurança pública, alguém que está ali por todos e todas nós. Sou autora das principais leis que enfrentam a impunidade dos crimes contra crianças e adolescentes e que tornaram as penas mais rígidas. Fui relatora da lei contra o feminicídio, coordenei políticas nacionais em defesa dos direitos da pessoa idosa, das pessoas com deficiência, justamente para proteger as famílias e as comunidades. Sendo prefeita, eu vou seguir lutando contra a violência e garantindo à sua família a segurança devida. A proteção é um direito humano. Cuidar das pessoas é direitos humanos, a saúde pública é direitos humanos, a escola pública é direitos humanos, uma moradia digna, um emprego, um trabalho, a segurança pública é direitos humanos. Vamos ampliar em 50% o efetivo da Guarda Municipal. Vamos garantir que ao redor das escolas tenhamos o território seguro. E vamos garantir também que nos centros de bairro e junto aos pontos de ônibus mais importantes tenhamos a segurança da Guarda Municipal e da Brigada Militar. Eu posso lhe assegurar, os direitos humanos significam uma vida melhor e dignidade para todas as famílias da nossa querida Porto Alegre. Eu vou com fé, união e reconstrução. Ah, Maria, minha prefeita de ação e coração. Ah, Maria, eu vou com fé, união e reconstrução.